E aí, gurizada, beleza? Tamo aqui pra mais um vídeo e é o seguinte, pessoal, se preparem porque a semana tá começando, então nada mais justo do que a gente atualizar vocês de tudo que tá rolando no mundo geek. Então se preparem para as notícias de hoje. Hoje iremos falar do trailer novo de Homem-Aranha Longe de Casa. Na verdade, o trailer com cenas novas, as cenas que foram cortadas do filme. E pelo que estão falando, galera, são cenas incríveis, cenas novas e que a gente nunca tinha visto antes. Também temos o boato de que o novo Coringa estará ligado ao universo cinematográfico da DC, justamente com o Batman de Ben Affleck. É, acreditem se quiser, mas isso faz muito sentido e vocês vão entender tudinho quando a gente falar dessa teoria no vídeo de hoje. E por último, agora com a saída do Homem-Aranha de Tom Holland do UCM e a provável saída do ator do papel de Homem-Aranha na Sony, Tobey Maguire volta às telas de cinema e estrela um trailer do novo filme Homem-Aranha Longe de Casa, agora na Sony. Eu sei, é meio difícil de entender tudo isso, mas relaxa que a gente já vai mostrar pra vocês e vocês vão achar surreal isso. E como eu sei que vocês já estão pra lá de ansiosos pra saberem tudo que vai rolar nesse vídeo, vamos logo, então dê no like, se inscrevendo no canal e também ative esse sininho das notificações pra sempre ficar ligado quando sair vídeo novo. Se por acaso já é um inscrito recorrente aqui do canal, só dá aquela conferida pra ver se o sininho tá ativado e não se esquece de me seguir nas minhas redes sociais que estão aqui na tela e vão estar aqui na descrição também. Agora que você já deixou seu like, se inscreveu e também ativou o sininho das notificações, bora pro vídeo! O trailer da versão estendida de Homem-Aranha Longe de Casa saiu e, pelo visto, será um filme cheio de cenas completas realmente. Uma coisa bem diferente do que aconteceu com Vingadores Ultimato, onde a versão completa ou estendida continha apenas 30 segundos e mais algumas cenas, ou talvez até mesmo um minuto, só que com pequenos detalhes. Essa versão estendida de Homem-Aranha Longe de Casa vai mostrar pra gente cenas que realmente foram cortadas do filme, foram totalmente tiradas. E essas cenas vão ter ao todo uns 4 minutos de duração. A cena em que Peter Parker vai ao mercadinho conversar com o Sr. Omar, a cena em que o Peter luta contra criminosos em um restaurante, a cena dele em batalha contra os elementais fakes, cenas contra o Mistério e mais cenas referentes a Tony Stark. Enfim, o que eu quero dizer aqui pra vocês é que pelo visto vai valer muito a pena essa versão estendida de Homem-Aranha Longe de Casa. Sério, dá uma olhada só nesse trailer. You ready? Yeah? See the Spider-Man Far From Home extended cut. That was great. Complete with new scenes and action sequences. Oh, can I come? Spider-Man Far From Home Extended Cut. E aproveitando que a gente tá falando do Homem-Aranha, e se eu dissesse pra vocês que o Tom Holland não vai mais interpretar o Homem-Aranha no universo cinematográfico dos filmes da Sony? E que, na verdade, no lugar do Tom Holland, a Sony vai apostar em um velho conhecido, no caso, o Tobey Maguire. Vamos admitir que se isso realmente viesse acontecer, seria realmente um sonho, né? E o legal é que a gente pode dizer que isso aconteceu, vamos dizer assim. Depois da treta entre a Disney e a Sony, o Homem-Aranha teve que sair da Marvel e ficar apenas na Sony. E isso todos nós já sabíamos. O problema é que o ator que interpreta o Homem-Aranha, o Tom Holland, tem apenas mais um filme em contrato. E depois da Disney responder à imprensa de que caso Tom Holland se recuse a fazer algum outro filme com o Homem-Aranha para a Sony simplesmente trocaria o ator. Pois é, você que não estava ligado nessa notícia, pode ficar ligado a partir de agora. E como eu venho dizendo muitas e muitas vezes aqui no canal, essas empresas, em especial a Sony, só liga, ó, pro dinheiro. Para nós fãs, eles não estão nem aí. Então, não seria nenhuma surpresa eles realmente trocarem o Tom Holland e colocarem um outro ator qualquer. Só que foi por causa disso que acabaram surgindo boatos de que poderíamos ver um novo Homem-Aranha. E um dos boatos afirmavam que Tobey Maguire voltaria às telões do cinema para interpretar o Homem-Aranha de novo, e isso seria épico, mas isso não é verdade, galera. Porém, essa notícia acabou caindo nas mãos de um canal que sabe fazer várias montagens incríveis de filmes de super-heróis. E olha só o que eles criaram, simplesmente um trailer do Homem-Aranha Longe de Casa com Tobey Maguire como Homem-Aranha. Eu tenho que admitir que eu curti bastante a ideia, ficou realmente muito bem feito, só que ao mesmo tempo ficou muito bizarro, sério. Se você ficar vendo o trailer, você vai imaginar que tipo, como se fosse um filho do Tom Holland com o Tobey Maguire e às vezes fica meio bizarro de ver, tá ligado? Pra você que não tá entendendo o que eu tô falando, sério, dá uma olhada no trailer aí e tira suas próprias conclusões. This is Mr. Beck. We could use someone like you on my world. New world? Beck is from Earth, just not ours. The snap to our hole in our dimension. Como vocês puderam ver, galera, é realmente bem da hora mesmo esse trailer. Eu não vou mostrar ele todo aqui até pra não tirar os créditos do criador. Então, se por acaso você quiser ver ele, vai aqui no primeiro link da descrição e dá uma olhada no vídeo. E agora, já partindo pra nossa última notícia, a gente guardou o melhor pro final. Se liga só. Eu não sei se vocês estão ligados, mas existe uma teoria que diz que o Coringa de Joaquin Phoenix faz parte do universo cinematográfico da DC e faz uma ligação direta com o Batman de Ben Affleck. E é isso que a gente vai falar agora, tentar explicar um pouquinho pra vocês como é que funciona tudo isso. Se liga só. Segundo essa teoria, a história do novo Coringa se passa no passado em meados dos anos 80 e 90. Quando o Coringa realmente se torna o Coringa, ele encontra um jovem justiceiro vestido de morcego que gostava de combater o crime
crime com as próprias mãos. E esse jovem justiceiro vestido de morcego era ninguém menos do que o Batman de Ben Affleck, só que jovem. Logo no começo da sua carreira, o Batman tinha um aprendiz, e o nome dele, eu tenho certeza que vocês já sabem muito bem quem é, né? Que seria, claro, o Robin. E esse tal garoto Robin vai lá pra tentar provar pro Batman que ele é capaz de enfrentar sozinho o Coringa e acaba sendo sequestrado pelo vilão. O Coringa então torturou psicologicamente o pequeno Robin até ele enlouquecer e se tornar, sabe quem? O Coringa do Jared Leto. É isso mesmo, gurizada. O aprendiz do Batman ficou louco e virou a casaca, se tornando um grande vilão dos quadrinhos. E assim o universo da DC estaria ligado diretamente. Lógico que o Coringa de Joaquin Phoenix não estaria mais na atualidade, isso porque ele estaria velho demais para entrar em ação. Inclusive, até o próprio Batman já está velho, então não tem mais lógica temporal nisso. E outra, a teoria diz que o Batman ainda se vingou e matou o Coringa de Joaquin Phoenix, o que deixa todo o enredo dessa história ainda muito mais interessante. Quem sabe no futuro a gente vê esses dois personagens lutando junto em algum filme aleatório do universo da DC, ou quem sabe talvez até no segundo filme do Coringa. Vamos admitir que isso seria sem dúvida épico demais de assistir. Mas é isso aí, gurizada, mais um vídeo nosso chegou ao final. Eu espero muito que você tenha curtido esse vídeo de hoje. Se curtiu, deixa seu like, se inscreve no canal e ativa esse sininho das notificações pra sempre ficar ligado quando sair vídeo novo. Comenta aqui embaixo qual dessas notícias de hoje você mais gostou. Muito obrigado a você, nerd, que assistiu esse vídeo até aqui. Um beijo, um abraço e até a próxima. Tchau!